Galaxy A22 e Galaxy A32. Dois custo-benefício da Samsung que, se você chegou neste vídeo, deve estar em dúvida sobre qual dos dois comprar. Bem, eu vou trazer nesse vídeo todos os detalhes que eu acho importante você saber sobre cada um deles e assim você conseguir decidir sobre qual comprar. Então, sem enrolação, vamos pro vídeo. E para ajudar neste comparativo, eu irei pontuar cada característica dos celulares e assim te ajudar a saber qual é o melhor para você. Então vamos começar falando sobre o design de cada modelo. Aqui no Galaxy A32 temos um design praticamente diferente de todos os outros celulares presentes no mercado. Ele lembra muito o LG Velvet, mas tirando ele, dificilmente você vai encontrar um celular parecido com ele. Em comparação com o Galaxy A22, você vai ter muitos outros modelos parecidos. Galaxy A12, Galaxy M12, M32 e tantos outros modelos que têm praticamente a mesma característica. Embora, né, pode mudar um pouco o degradê na cor, no geral, o aspecto geral, principalmente com relação à câmera, é bem parecido. Aqui no Galaxy A32, as suas câmeras são no formato vertical, isoladas, enquanto no Galaxy A22, as câmeras não são isoladas, estão em conjunto e protegidas por uma lente. Lembra bastante até um formato de cooktop. As cores sobre cada modelo também varia, vai estar aparecendo aí na tela para você, então você também tem que levar isso em conta na hora da compra. Mais um ponto em destaque em questão da estrutura aqui do celular é a questão da marca de dedo. Aqui eu estou com o Galaxy A32 na cor violeta. Ele pega um pouco de marca de dedo, se bate a luz você consegue enxergar um pouco, mas já aqui no Galaxy A22, a marca de dedo ela fica muito mais visível. É claro que isso pode ser como motivo eu ter comprado a cor preta e isso faça com que, né, piore mais, realmente agrave, fique mais nítido você conseguir enxergar a impressão digital, né, a marca de dedo no celular. Mas a estrutura ela é um pouco diferente. Aqui no Galaxy A32 eu tenho uma sensação, ainda que não seja, como fosse um vidro aqui na traseira. Enquanto no Galaxy A22, que também é plástico, eu sinto que ele é um pouco mais delicado. Tanto é mais delicado que para arranhar é muito mais fácil e fica muito mais perceptível. Para você ter uma ideia, quando eu comprei, eu acabei de tirar o plástico e fui olhar. Bateu a luz, eu já vi um arranhadinho imperceptível, mas ele já ocorreu. Enquanto aqui no Galaxy A32, talvez até já tenha, mas eu não consigo enxergar, não fica tão visível, embora também possa arranhar. Então, o meu conselho, independente dos modelos que você vai comprar, já compra e já compra junto também uma capinha para proteger o seu celular. E é claro, né? Uma película é muito importante para também não ter problemas na tela. E falando sobre tela, temos aqui uma tela muito semelhante, mas antes de falar realmente sobre ela, eu tenho que falar sobre a pontuação com relação ao design. Em design, eu acho que tanto faz. Vai do gosto de cada um. Não posso falar para você que um é mais legal ou é mais bonito por conta disso ou daquilo. Eu posso trazer as características para você e aí você dá a pontuação que você quiser. Mas voltando aqui com relação à tela, temos uma tela de 6.4 polegadas em ambos os modelos. Você talvez esteja pensando, né? Mas poxa, Eliseu, tá parecendo que o Galaxy A32 ele é um pouquinho maior do que o Galaxy A22. Sim, aqui no meu caso, nos modelos que eu tenho aqui em mão, vai ser maior o Galaxy A32, porque esse modelo é o modelo 5G, que a tela é um pouquinho maior. Mas o modelo 4G, que é a questão do comparativo aqui no vídeo, ambos têm 6.4. Então, pontuação para ambos, porque você não vai ter diferença de tamanho de tela em nenhum deles. E falando sobre a tela, também tem a questão do tipo de tela, né? Afinal, Eliseu, que tela é essa? É uma tela LCD? É uma tela AMOLED? É uma tela Super AMOLED? Qual dos formatos é este celular? E mais um ponto para ambos, porque tanto o Galaxy A32 como o Galaxy A22 tem uma tela Super AMOLED. Mas o que isso significa, Eliseu? Significa mais brilho, mais nitidez, cores mais vivas e também você conseguir enxergar melhor em ambientes com muita claridade, como por exemplo, bater o sol. Você vai conseguir enxergar sem problemas o seu celular. Então, ponto para ambos. Mas Eliseu, é muito legal realmente ter essas cores vivas, ter uma tela Super AMOLED. Mas e a velocidade para eu ter mais experiência nos jogos, mais experiência nos meus vídeos? Qual é a velocidade de tela nestes modelos? Galaxy A32, Galaxy A22.
ambos têm tela de 90 Hz, algo que é muito bom, porque você não vai ter dúvida com relação a isso a comprar nenhum dos modelos, 90 Hz e pontuação para cada um. Mas calma, você talvez está vendo o vídeo até aí e fala, ah, então eles são tudo a mesma coisa. Não, não é bem assim. Veja até o final para realmente você ter todas as informações necessárias antes de comprar um dos modelos. E já vai ter uma diferença exatamente agora quando eu vou falar sobre a impressão digital. Aqui no modelo Galaxy A32, a impressão digital é na tela, enquanto aqui no Galaxy A22, a impressão digital é no botão Power, o botão de ligar e desligar. Então eu não vou pontuar nenhum e nem outro, você tem que escolher aquele que mais te atende. Embora eu tenha que dizer isso, é claro, né? A impressão digital, quando é no botão, ela é mais rápida do que na tela. Mas ambos te atendem muito bem e você escolhe o que mais te agrada. Então vou pontuar os dois aqui na impressão digital. Mas tem uma outra característica aqui nas telas dos celulares que é importante dizer, embora ambos sejam Super AMOLED, que aqui no Galaxy A22 a resolução da tela é uma HD+. Enquanto aqui no Galaxy A32 a resolução é uma Full HD+. E o que isso significa, Eliseu? Significa que no Galaxy A32 a qualidade da tela da imagem ela vai ser um pouco melhor do que no Galaxy A22. Porém, aqui no Galaxy A22 eu já acho essa tela muito boa se você comparar com modelos de tela do formato IPS LCD. Então, mesmo que seja uma resolução HD+, é uma HD+ que atende muito bem. Eu gosto muito dessa resolução que tem aqui, não há problema nenhum. Porém, a pontuação vai para o Galaxy A32, que tem uma qualidade melhor. Beleza, Eliseu, mas e o processador? Qual é o melhor? Qual é o melhor para mim para fazer aquela jogatina que eu tanto gosto? Calma, vou falar agora para você e vou te deixar muito feliz se você está em dúvida em qual dos dois comprar, que independente dos modelos, você vai ter o processador Helio G80. Pois é, ambos os modelos tem esse processador que eu acho um grande destaque mais para o Galaxy A22, já que temos aqui no Galaxy A32 um intermediário que seria um pouco mais avançado. Mesmo assim, você consegue ter o mesmo processador no Galaxy A22, o que é muito bom aí para os seus jogos, e ambos também têm 4 GB de memória RAM. Então, 2 pontos para cada por ter a mesma característica. Mas, embora ambos tenham o mesmo processador, aqui no Galaxy A22, nos meus testes de benchmark, a AnTuTu deu ponto de 203.126. Enquanto no Galaxy A32 4G, por eu não ter, e aqui no 5G, ser um processador diferente, eu fui no site GSMA Arena e lá a pontuação deu 200.458 pontos nos testes deles. Então, por incrível que pareça, o Galaxy A22 teve uma performance melhor que o Galaxy A32 e é por conta disso que eu vou dar o ponto para ele na performance. Mas agora vamos falar sobre as suas câmeras. E aí, qual tira aquela melhor selfie? Qual tira a melhor foto da câmera traseira? Então beleza, vamos lá na teoria, porque como o Galaxy aqui é o 5G, eu não vou poder utilizar ele de base porque são lentes diferentes. Mas ainda assim, eu vou mostrar algumas fotos aí para você do Galaxy A32 5G, de algumas imagens que eu tirei, e do Galaxy A22 também. Temos aqui no Galaxy A22 uma câmera principal de 48 megapixels, uma câmera grande angular de 8 megapixels, uma câmera macro e a sua lente de foco para dar o formato desfoque no fundo de 2 megapixels. Enquanto no Galaxy A32 4G, temos uma câmera de 64 megapixels principal, 8 megapixels na grande angular, 5 megapixels na macro e 2 megapixels no seu sensor. Então, pontos para o Galaxy A32 com relação a câmera traseira, porque embora o megapixel não seja tudo, você tem mais megapixel do que no Galaxy A22. E eu vou trazer um vídeo depois só sobre os testes de câmera, sobre cada detalhe do que eu achei sobre cada modelo, tá bom? Então é por isso que eu te convido a fazer parte da família Compra Aprovada e ficar ligado em todo o conteúdo que eu trago aqui de tecnologia. Sempre uma opinião sincera sobre os aparelhos e, é claro, aquela análise que vai te ajudar na hora da compra. Então, se inscreve no canal e curta o vídeo porque dá trabalho, mas com a sua participação eu sempre me motivo a trazer novos conteúdos. Mas agora, continuando na câmera, a sua câmera frontal também tem diferença entre os modelos. Aqui no Galaxy A22 temos uma câmera de 13 megapixels, enquanto no Galaxy A32 temos uma câmera de 20 megapixels. Então, vou dar pontuação também para o Galaxy
A32 por ter mais megapixel e a sua abertura de câmera para captação de luz ela é a mesma. Então, realmente, o Galaxy A32 vai estar ganhando nessa briga. Mas um ponto positivo para você que tem dúvida em qual comprar é que ambos gravam em Full HD. Então, os vídeos de cada um é até no máximo Full HD e eu vou dar então a pontuação para os dois. E com relação à tecnologia, Eliseu, qual dos dois é melhor? Ambos têm a mesma tecnologia, que é a tecnologia 4G, então pontuação também para ambos. E um ponto legal aqui também em ambos os modelos é os seus slots, a gaveta para você conseguir colocar os seus chips de operadora e também o cartão de memória. Por quê? Porque ambos os modelos temos 3 espaços ali dentro, ou seja, você não precisa sacrificar nenhum chip para utilizar o cartão de memória. Vai ter espaço para cada um deles em ambos os celulares, sendo assim, pontuação para cada um. Mas Eliseu, fala para mim a bateria, quanto de bateria eu tenho nos celulares. E olha, para te deixar feliz, eu já te falo que ambos os modelos têm 5.000 mAh de bateria. Não vai ser um problema para gerar dúvida para você a questão da bateria, que é bateria suficiente para você conseguir ficar o dia inteiro no uso moderado. Mas eles vão aquele ponto que é mais importante para eu escolher um dos modelos, que é o preço. Qual é o melhor para mim? Pois é, o Galaxy A22 você consegue encontrar, mesmo talvez mais barato às vezes ou mais caro, ele está na casa dos R$1.300. Enquanto o Galaxy A32, ele está aí normalmente na casa dos R$1.500, mas você pode também acabar encontrando ele um pouco mais caro ou um pouco mais barato. Então é claro, né? Eu vou dar a pontuação para o Galaxy A22 e eu também não posso deixar aqui de mencionar sobre o peso dos celulares. Aqui no Galaxy A22 temos um celular com 184 gramas, enquanto no Galaxy A32 4G temos 205 gramas. Então, ainda que seja um detalhe pequeno, tem que ser levado em conta, porque aqui no Galaxy A22 você tem um celular mais leve, consequentemente, com mais conforto para você colocar no seu bolso, na sua bolsa aí também. Então, pontos para o Galaxy A22. E na minha opinião, sinceramente mesmo, se você está procurando um celular bom e que seja mais barato, que dê conta, o seu bolso realmente possa pagar, sendo de cabeça, você não quer gastar tanto, vai no Galaxy A22, sinceramente, do que você ir no Galaxy A32. Ele pode ter o A32 alguns pontos que ressalte ele, mas o principal que é tela, velocidade de tela, câmera, embora seja talvez um pouco inferior, ela vai te atender, o processador é a mesma coisa, então você vai ter a mesma fluidez, então é muitos pontos bons que faz dele um excelente custo-benefício, mesmo comparando com o Galaxy A32. Mas é claro, né? É você que decide e eu estou aqui apenas para lhe ajudar. Então, tá querendo comprar um celular? Ambos os modelos são excelentes, mas se você está querendo realmente um celular mais barato, que tenha uma boa qualidade, um bom custo-benefício, Galaxy A22 vai te atender e te atender muito bem. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixa aí o seu like. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.